Tirou o goleiro Nelsinho. Sobra de bola do Mengo. Eric. Boa jogada do Eric. Bateu pro gol. Golaço do Flamengo. Quem era seu ídolo, cara? Você molecote, você queria ser quem? Fazia gol, gritava o nome de quem? Eu era muito fã do Atirson, cara. Na época, é mesmo? Que maneiro. E ele era um dos ídolos da torcida, né? Na época em que eu era pré-mirim, né? Mirim. E eu tinha uma foto até com ele no jornal. E mais pra frente, quando eu virei profissional, eu mostrei essa foto pra ele. A gente brincou bastante, então... Maneiro. Eu consegui até ter esse encontro com ele depois que eu virei profissional. Então foi um negócio, um lance muito legal, assim. Mas hoje o seu passe é de quem? O passe hoje é do Boa Vista. Tem contrato do Boa Vista. Então você hoje... Meio do ano que vem. Primeiro jogo no profissional. Flamengo e Atlético Mineiro. Esse jogo eu não imaginava nem que eu fosse entrar na partida. Eu não imaginava que eu fosse ficar nem no banco. Porque na época o Caio Júnior, né? Ele tinha escalado 22 e o certo seria ficar 2 de fora. E quando o Caio Júnior me chamou, eu fiquei uns 10 segundos olhando assim, falei, pô, não é possível. Sou eu, meu, né? Deus do céu, vou jogar, mano. O Mineirão tá. Qual o sentimento, assim? O que você sente na hora? Dá um medinho? Eu faço um filme, né, cara? Porque foi uma coisa que eu sempre sonhei, né? Tipo, ser profissional e, pô, pelo Flamengo, então foi... Um sonho, assim, só de eu estar ali já concentrado, eu já tava super feliz, cara. Pra mim já tava bom aquilo ali pra caramba. Porque foi uma coisa que eu sonhei, né? Estar junto com os caras e tudo mais. Então eu fiquei 10 segundos aí. O Denis, né? Que tá lá no Flamengo até hoje, ele veio e falou. Ele me chamava de Adílio na época, né? Aí ele falava Adílio. Tem uma certa semelhança mesmo. Até o jeitinho de correr é verdade, cara. Ele falava Adílio, é tua hora. Eu falei, que isso? Ele não sou, não. Ele vai, que é tua hora. Aí eu fui. O professor falou, ó... Cara, Denis, sensacional, porra, cara. Aí falou, só faz que você vem treinando. Denis é um paizão, né, Eric? Um paizaço, cara. Aquele cara ali é sensacional. Sensacional. Você vê que é um cara que é um símbolo ali dentro, né? Do Flamengo. Porra, irmão. Então, foi um dia, assim, que eu não esqueço de jeito nenhum. Que nunca vai ficar apagado, assim, né? Na minha memória. Sinceramente, pra nós aqui, a nação tá aqui contigo. Dá uma tremida na perna, não dá, irmão? Cara, Primeiro jogo. Certeza. Pois é, dá um medo, é o medo arriscar um drible, errar. Fazer de primeiro lance, você já pega com medo. Então, eu recebia muitos conselhos, cara. Os caras que os mais experientes, eles sempre me falavam que eu era muito agudo. Eu, tipo, jogava muito, prendia muito mais a bola do que soltava. E no profissional não é assim, né? No profissional você tem que entrar na linha dos caras até pra você não se perder. Então, eles sempre falavam que era pra tentar acertar o primeiro e o segundo passe assim que você pegasse a bola. Porque o jogo, se você errasse primeiro e segundo passe, você não ia conseguir mais jogar. Só se você tivesse muita personalidade. Isso é a mais pura verdade, cara. A mais pura verdade. Qual foi o primeiro sonho material, vamos botar assim, realizado na sua vida como atleta profissional? A gente ganhava ajuda de custo, né, cara? Na época. E a partir do juvenil que a gente podia assinar o primeiro contrato. E eu consegui assinar o meu primeiro contrato já no primeiro ano de juvenil. O Flamengo já fez o primeiro contrato comigo. E, pô, eu vivia, assim, minha mãe, tipo, não tinha uma situação muito boa, né, cara? Minha mãe sempre fez de tudo pra eu realizar meu sonho, sempre, porra, pedia dinheiro emprestado pros treinamentos. Minha mãe era dessa correria, minha mãe e meu pai. Então, quando eu fui no banco, consegui tirar o primeiro cartãozinho, assim, e tudo mais. Quando meu primeiro salário entrou, eu consegui ir no mercado com a minha mãe fazer aquela compra enorme, cara. Então, tipo, isso pra muito mim legal, cara. Foi uma coisa que eu falei, porra, que bom, agora eu posso fazer isso sempre com a minha mãe. Tipo, coisa pequena, assim, sabe? Que ficou bem marcado, assim, porque eu não conseguia fazer isso. Então... Teu maior sonho no futebol era seguir carreira pelo Flamengo, fazer história no clube, ou ser um cara bem-sucedido na Europa? Primeiramente, era ser reconhecido profissionalmente. E hoje, eu, graças ao Flamengo, e eu já não tô no Flamengo há anos, mas todo mundo me conhece como o Eric Flores do Flamengo ainda. Então, É verdade, mano. Eu, Qualquer lugar do Brasil que qualquer for. lugar, o meu nome vincula ao Flamengo. Então, uma coisa que eu queria muito era eu ter me firmado no Flamengo, assim, sabe? Tipo, uns 2 anos jogando direto, eu tinha esse desejo.
Mas N coisas não vieram não acontecer, mas eu também consegui ganhar título com o Flamengo, que porra, foi, era um sonho que eu tinha absurdo, que na base eu ganhei todos os títulos possíveis. E Era minha isso que eu ia vida. falar, você na base, cara, eu lembro, eu ia muito à Gávea, eu trabalhei na Gávea, né? O pessoal falava de você, cara, esse moleque quando subir, ferrou, ninguém vai parar, tal. Tivo, qual o motivo de você não ter conseguido essa regularidade no time profissional, a que você tinha e o reconhecimento exorbitante que você tinha na base, irmão? Você era o maior fenômeno na Cara, base. mas eu não estava preparado para jogar no profissional ainda. Eu reconheci isso. Tanto que o Flamengo, depois de algumas partidas, eles me encostaram e eu fiquei fazendo N trabalhos de força, Não, mas você diz fisicamente ou emocionalmente? Fisicamente, eu não estava pronto para Mas o jogar emocional estava profissional. preparado? Bem tranquilo. Até pelo Entendi. fato de que, assim, a minha pressão no profissional era mais uma coisa nova que eu nunca tinha vivido, que é a torcida no Maracanã lotado. Isso eu nunca tinha vivido. Na base é totalmente diferente. Mas agora, de reconhecimento, eu, quando eu era juvenil, segundo ano, primeiro ano de juniores, eu já era reconhecido já pra caramba, né, no Flamengo, porque Sim. meu nome já ventilava muita coisa. Fazia Então, chover, pô, aí eu já. jogava pra caceta. Então eu já tinha isso meio que no meu, na minha cabeça, que a pressão seria grande. Em 2009, foi quando eu tive mais sequência, que eu consegui, eu fiz os trabalhos todos e consegui jogar no Carioca, que a gente foi campeão. A gente conseguiu ganhar o Carioca, eu fui campeão jogando. É, daquele time ali, quem era o cara que você parava, olhava assim pros lados e falava: caraca, tô treinando com esse maluco, mané. O Fábio Luciano, porra, Aí, ó. lembra também. Léo Moura, porra, Léo, tu era fãzaço do Léo Moura também. O Juanzinho também, também era fãzaço dos caras. Pô, então era pô, assim, no Flamengo era o Flamengo, né? Então, quando eu subi ali, eu tava no meio dos caras, eu falei, pô, eu tô aqui. Aí depois chegou o Adriano pra completar tudo. E aí, cara que eu nunca imaginei que eu fosse jogar e eu tava Pô, com. jogava no videogame com Pô, ele, cara, pô. Daqui a pouco o com o cara tá ali. Adriano, com os caras ali trocando ideia com os caras. Então. A torcida do Flamengo, irmão. Até onde ela motiva e até onde ela aumenta a tua ansiedade e te breca. Porque a gente vê uma molecada que sente pra caramba a pressão quando sobe, irmão. Cara, E a gente vê um moleque também que já. Tu vê que tá motivado, tá pilhado por causa da torcida. O que que você acha? torcida é igual em tudo que é lugar, mas tem as maiores, que é o caso do Flamengo, que é a maior. Então, assim, se você, a gente conversa, se você conseguir suportar a pressão da torcida do Flamengo, você joga em qualquer lugar. E o bonde do Adriano? O bonde do Adriano também motivava a molecada? Aí. Ah, eu, pô, o Impera era Bonde do fera, Impera, filho. cara. Tu é maluco? A E galera se fala não pro Impera, a merda que dá? Se fala não, Deus me dizia livre. como, mas um homem decidiu, um homem que resolvia Porra, mano. sempre Meu pra Deus. gente, sempre, sempre, sempre. Podia assumir. Podia ir pra onde ele quisesse, Eu filho. acho que Quando quando ele ele voltava, subia era melhor, cara. Quando ele subia, ele era melhor. sabia que ele ia voltar e ia resolver. Isso era o que acontecia sempre, sempre, sempre. Foi. Eric, qual foi o maior craque que você jogou ao lado? Que você falou, meu Deus do céu, esse cara não tá fazendo isso não, bicho. Pô, cara, Quem é o Adriano. cara mais sensacional? Adriano? Adriano foi um dos caras que eu via pela televisão e que eu joguei junto, que eu vi que o cara era um fenômeno. Um fenômeno mesmo de tudo, assim. Acho que de centroavante, assim, que eu vi, né, jogar, ele foi um dos melhores que eu joguei junto, disparado melhor. Mas o Flamengo, você tem mais, quando lembra de Flamengo, uma decepção, uma certa caramba, me formou, eu poderia ter ido além, ou uma eterna gratidão? Cara, uma eterna gratidão. Eu acho que, como eu falei, né? Eu sou conhecido até hoje pelo Flamengo. Muitas portas se abriram para mim por causa do Flamengo. Na maioria dos lugares que eu cheguei, eu fui muito respeitado por eu ter sido jogador do Flamengo. Então, eu sou muito grato, cara. Sou muito grato a tudo que o Flamengo fez por mim, tudo que o Flamengo me proporcionou. E eu não tenho do que reclamar, não tenho do que pensar o contrário, né? Porque o Flamengo foi uma mãe para mim, na verdade, que me acolheu e desde o momento da minha entrada até o momento da minha saída. A galera sempre fica na dúvida, Eric. É, você ficava sendo emprestado.
ainda com seu passe vinculado ao Flamengo, empresta ele ali. Empresta ele aqui. Aí você voltava mais ou menos, ah, tá dando período de término do empréstimo. Porra, arrumava outro empréstimo, você ia para outro clube. O que se dava isso? Tinha alguma coisa Cara, política no meio ou era o então, fato mesmo do momento do Flamengo? essa é uma das coisas, pequenas coisas que eu fiquei triste, assim. Porque várias vezes eu voltei até bem de empréstimos que eu fui e fiz boas Sim. pontuações, participei bem, ajudei as equipes. E eu esperava ter, tipo, essa segunda chance, sabe? E eu não tive, entendeu? Mais pela diretoria que era na época, entendeu? Que... Na minha época, era até o Marcos Braz, que foi um cara que me ajudou bastante. O Kleber Leite também era, porra, um cara que me protegia muito dentro do clube. E quando ele saiu, entrou o Marcos Braz, que também me protegia bastante também dentro do clube. E nessas minhas voltas, eles já não estavam mais dentro do clube. Então, meio que eu perdi os meus padrinhos. Então, eu não tive essa segunda chance, assim, mais maduro, quando eu tava na frente, né? Então... É uma das pequenas coisas assim que eu fiquei chateado. Você hoje se considera no auge da sua carreira? Cara, então, eu tô na minha melhor fase, cara. Eu tô na minha melhor É. fase. Eu fui recuado um pouco de posição. E agora eu parece que eu me encontrei aos 31 anos de idade. Eu tô fazendo, Não, ainda tem chão né? para queimar, Eu irmão. De repente aí um. me adaptei muito bem na função ali de segundo volante e venho conseguindo fazer boas partidas, vem me sentindo muito bem dentro de campo, então acho que eu tô na minha melhor fase, assim, é esse momento que eu tô vivendo. É, se pudesse pegar um cara desse elenco atual, botasse lá no Boa Vista para jogar do teu lado, quem que você ia catar? Só um, pô. Você bonzinho, falar cinco, pô. Ia falar 11, pô. O Everton Ribeiro, cara. Everton Ribeiro. Genial, né? Genial. E assim, a gente vê os caras na televisão, quando você joga contra os caras, você fala, pô, os caras são isso mesmo e mais um pouco. Os caras, É, né? é muito difícil os caras errarem, sabe? Então, você vê que não é. Quando você vê um Campeonato Brasileiro, como a gente viu do ano passado, o Flamengo fazer excelentes partidas, você acha que, ah, os times não estão preparados. Não, os caras que estão muito acima mesmo da média. Como é que é enfrentar o Flamengo atualmente, Eric? É difícil, O cara. coração primeiro do seu ex-clube Cara, e foi muito assim, a final agora foi bem difícil, né? Porque a gente sabia da dificuldade que ia ter, o Flamengo, o time ia ser batido, mais do que sempre foi, mas agora mais do que nunca pelo time que o Flamengo tem. Então, foi difícil, a gente sabia da dificuldade, porém a gente se preparou muito, cara. A gente se preparou desde o início da competição para encarar o Flamengo. A gente conseguiu fazer um bom jogo contra o Flamengo. Então, foi mesmo. a gente saiu bem satisfeito pelo jogo que a gente conseguiu fazer, pela final que a gente conseguiu proporcionar para a galera que foi assistir, né? Então, não foi aquele jogo, a gente vai pegar um time considerado pequeno e vamos dar uma sacolada nos caras. Não foi nada Não, disso. A gente foi conseguiu brabo. fazer um jogo de igual para igual e quando acabou o Bem jogo, acho legal. que o Maracanã todo aplaudiu a gente. Então, foi uma coisa bem legal, assim. Quem te deu mais trabalho nesse jogo? Quem deu mais trabalho nesse jogo foi até quando entrou o Everton, cara. Porque no segundo tempo entrou o Everton e o Gerson, né? E foram os dois que desequilibraram a partida. Até então o jogo estava equilibrado, a gente conseguia, tipo, comandar um pouco as ações até na partida. Na hora que a gente sofria a pressão, a gente conseguia suportar. Mas no segundo tempo, quando entrou o Everton e o Gerson, eles têm a genialidade que eu falei, eles conseguem fazer coisas que só eles mesmo conseguem fazer. Consegue. E você hoje na posição praticamente do Gerson, né? Tem que correr atrás dos caras. Então é difícil. É Mole difícil. não. É E que, difícil. quanto desse elenco atual você levaria para uma seleção brasileira hoje? Você acha que tem know-how para jogar, por exemplo, uma Copa do Mundo? Cara, um dos caras que eu sempre. Que a gente via jogar assim, mas a gente não dava tanta ênfase assim, era o Rafinha, cara. É um jogador assim que, por ele ficar muito tempo fora e a gente não acompanhar muito, eu acho que ele merecia ter muito mais chance como titular da seleção brasileira há um tempo atrás. Eu acho que até hoje ele pode brigar ali, cara. Rafinha, o Everton, o próprio Gabigol também, né? São jogadores que
que vem E o BH? mostrando. E o Gerson? São muito, cara. O time do Flamengo, assim, a maioria hoje, tipo, no Brasil, os caras estão muito acima da média. Só tem um ali que eu não levaria para a seleção brasileira nem ferrando, só um. Arrascaeta, levaria para a seleção uruguaia. Isso com toda identificação hoje no Boa Vista, que pergunta capciosa que eu vou fazer, eu tô mal hoje, cara. Toda identificação no Boa Vista hoje rola uma proposta do Mengão. Eric, vem para cá. Ah, não, mas eu vou encerrar no Boa Vista, não, beleza. Gratidão, tal. Mas o Mengão faz uma proposta, pô. A parceria ia ser essa, para não vou, mas mais para frente eu vou voltar para iniciar lá. Mas iria. Certeza absoluta. Qual é o teu sonho hoje, de futuro? Cara, o meu sonho hoje no futuro é ter mais uma passagem em um time grande. Então, vou fazer aqui imparcial, sem clubismo. Sem clubismo, imparcial. Qualquer time grande. Cara, e tem um clube que eu tenho um carinho, um clube que. Se falar Vasco, eu desligo a live aqui Não, agora, mas continua aí, vai lá. que eu tenho um carinho, que meu pai, meus tios são torcedores, e eu era torcedor quando eu era mais jovem também, que é o Botafogo, cara. Que o Botafogo é o time que ninguém briga com o Botafogo. É verdade, Botafogo é amigo de todo mundo. Mas também é faca cega, não machuca ninguém, filho. É um time bem tranquilo que você pode ser. Então, é um dos clubes assim que, pelo meu pai, Você até acha que a por mim família mesmo, fica feliz, né? Se ia ficar você muito tivesse a feliz. oportunidade no Se eu Botafogo. tivesse essa oportunidade, eu realizaria um sonho assim De também. família. É, você vai continuar perdendo pro Flamengo, mas respeito. Fazer o quê? Ah, você gosta? Já pode até se falar nessa live, viu? É um time que você pode falar nessa live, é tranquilo. Mas você fala Botafogo os é amigo outros, de todo não mundo. dá. Mandar um abraço aí pra nação que tá assistindo a gente, que ficou esse tempo todo aí vendo a gente falar um monte de coisa. Então, muito obrigado aí pelo tempo. E valeu. Saudação rubro-negra pra todos nós. Valeu. Valeu. Olá, galera, passando aqui para fazer um pedido a vocês para se inscreverem no canal do YouTube, o canal Nação Urubu 81.